Foi, Joana. A minha mulher descobriu que existe. Estás a gozar. Acordei hoje de manhã. Ela já não estava em casa. Eu não sei o que é que ela é capaz de fazer. Ok. O que queres que faça? Tem cuidado. Eu só não quero é que ninguém se magoe. Oh, Samuel, é um bocado tarde demais para isso. Sabes o que eu quero dizer? Agora já não podem voltar atrás. Ainda bem que chegaste. Mas o que é que se passou aqui? Quem é que é? É a mulher do Samuel. Apareceu lá em casa, aos berros, e na discussão escorregou e bateu com a cabeça. Tens de me ajudar. Mas ela está morta? Foi um acidente. Achas que era capaz de fazer uma coisa destas? Mas porquê é que não foste à polícia? Estávamos sozinhas. Entrei em pânico e assumi que ninguém ia acreditar em mim. Mas tu não tinhas terminado as coisas com ela? Eu tentei. E agora? Temos que esconder o corpo. Tu estás louca? Lembras-te quando nos escondíamos na terra da avó nas férias? Mas isso ainda é longe. Temos outra opção. Não. Eu só espero que o sítio seja como a gente se lembra dele. O descampado? Sim. Lembras-te de irmos jogar às escondidas, para lá com os primos, com a Teresa e com o Diogo? Lembro-me, mas não é propriamente disso que eu me quero lembrar agora. Eu sei que não estamos propriamente na situação mais agradável, mas a viagem ainda é grande, temos que desanuviar até lá. Mas ela não estava morta! O que é que tu estás a fazer? Não estás a perceber, não havia outra hipótese! Eu não consigo viver com isto. Vivias melhor na cadeia. O que é que achas que ia acontecer se a encontrassem no nosso carro? No nosso carro? Estamos nisto juntos ou não? Até agora isto tinha sido um acidente. O que tu fizeste não foi acidente nenhum. Eu resolvi o problema. O que é que querias que fizesse? Que não matasses ninguém. Ajudas-me ou não? Queres que vá presa? O que é que os pais iam dizer? Eu não acredito que vou ter que fazer isto. Entra no carro, vá! Para o carro. Para o carro. O que é que estás a fazer? Volta para dentro do carro. A gente não vai sair impune disto. Mas estás-te a passar? Queres fazer o quê agora? Entra no carro! Não. Eu vou chamar a polícia. Ai, não vais não. Estas coisas só me acontecem a mim. Tu, Samuel, onde é que estás?